Minas Gerais, a melhor tarde do mundo para você, meu amigo, a melhor tarde do mundo para você, minha amiga, criançada que se liga no Alter Horas Alerta, sejam todos muito bem-vindos. Esse é o jornalismo da família mineira, esse é o programa mais especial, é aquele que mais interage com você, é aquele que abre para sua opinião. Afinal de contas, meu amigo, no Alter Horas Alerta você é o protagonista, tá bom? Então sejam todos muito bem-vindos, você do Norte, do Sul, do Leste e do Oeste, muito obrigado. Você que escolheu o Alter Horas Alerta como a sua melhor companhia da hora do almoço, o meu muito obrigado. Estamos ao vivo no Facebook? Estamos lá? Ao vivo no Facebook, Manu? Estamos ao vivaço no Facebook, daqui a pouquinho eu começo a... Ah, não estamos não? Tá ali, né? Tá o endereço aparecendo ali, mas nós não estamos ao vivo no Facebook, não. Mas eu quero a sua participação lá assim mesmo, tá bom? Mande para mim a sua mensagem, mande para mim a sua sugestão de reportagem, a sua denúncia, porque nós vamos até você para dar visibilidade ao seu problema, porque é para isso que nós estamos aqui no Alter Horas Alerta. Você pode também interagir comigo no meu Instagram. Mande para mim mensagens no Instagram, @RafaelMartinsTV. @RafaelMartinsTV, mande a sua mensagem para mim, porque daqui a pouquinho eu vou ler a sua participação. Olha lá, é isso aí, meu amigo, participe comigo, comente comigo as notícias, tudo que acontece em Minas Gerais, porque afinal de contas, se é urgente para você, é urgente para nós também. Vamos rapidamente aos destaques do programa de hoje, que você vai ver, gente, que foi desarticulada uma quadrilha que aterrorizava moradores em Betim. É Théo Correia com você. Operação da Polícia Civil, acompanhada da Guarda Municipal, nessa manhã em Betim, prende vários alvos ligados ao tráfico de drogas. Um conjunto foi cercado. Os detalhes daqui a pouquinho. Nossa Senhora, daqui a pouquinho perseguição em Betim. Você tem que ficar ligado aqui, viu? Adrenalina mil da repórter Ethel Corrêa chegou aqui bufando. Daqui a pouquinho ela traz essa reportagem completíssima para você, porque você vai ver também um assalto, gente, em uma farmácia. Os ladrões chegaram em uma moto que havia sido roubada momentos antes. Olha lá, tá aí na sua tela, né? Utilizaram uma motocicleta roubada para poder cometer esse assalto. Entraram, fizeram a limpa, depois conseguiram fugir. Daqui a pouquinho eu mostro tudo isso para você. Deixa eu chamar agora, ao vivo, para participar comigo, o meu querido. Ainda não? Não tá pronto ainda não? Ah, então daqui a pouquinho você me avisa, viu, Manu? Vai falando comigo aqui, meu filho, porque eu preciso de você comigo. Então vamos aqui, olha, a essa notícia, gente. Duas adolescentes estão desaparecidas desde a última terça-feira, quando voltavam da escola em Contagem, aqui na região metropolitana de BH. Nós já noticiamos aqui no Alter Horas Alerta e agora a nossa equipe conversou com as famílias. Alerta na sua tela. Os familiares de Ana Clara da Fonseca e Esther Vitória de Cristo, ambas de 14 anos, se reuniram em frente à Escola Estadual Governador Israel Pinheiro para fazer um apelo. Eu te peço em nome de Deus, você que está vendo a reportagem, você que está com a nossa sobrinha, com a Ana Clara. Ana Clara, por favor, entre em contato com a gente, nós estamos desesperados procurando por vocês. As duas adolescentes estudavam a sétima série aqui nesse colégio, no bairro do Val de Barros, em Contagem. Elas saíram daqui por volta das 17h30 da última terça-feira e não foram mais vistas. Os familiares já colaram vários cartazes, como aquele ali, pelos bairros da cidade. Mas até agora, nenhuma informação precisa foi passada para a família e também para os policiais. Dona Elisângela é mãe de Esther. Ela conta que a filha é tranquila e não deu nenhum indício de que estaria chateada ou que iria sair de casa. Ela saiu tranquila de casa na terça-feira, levantou como no dia dela normalmente, fez o almoço, aí fez o almoço no dia, a gente almoçamos, me deu um abraço, me deu um beijo. O pai de Ana Clara cuidou da filha sozinho, desde que a mãe dela morreu. Ele também disse que a filha não tinha motivos para sair de casa. Na segunda-feira, ela escreveu uma carta para mim, desejando feliz dia das mães, que me amava muito, que prometia que nunca me abandonar. Já são mais de 3 dias sem notícias das garotas e as duas famílias já registraram boletins de ocorrência. Mas, de acordo com Alexandre, tio de uma das vítimas, a polícia não mostrou boa vontade nas investigações. O investigador não colheu informações, só pegou o BO e falou que ia investigar. No dia seguinte, estive lá, me identifiquei como tio da menina e pedi informações, falei que tinha mais informações para poder passar. O delegado também não me atendeu, o investigador também não me atendeu. Quem me atendeu falou que ia pagar as informações e passar para a pessoa. Deixei o telefone para ligar, não ligaram. Pensa um pouquinho em mim, Stex, você não me considerou como a sua mãe, minha filha. Volta para mim, por favor, eu te peço, em nome de Jesus, volta para mim. Você que está com ela, pelo amor de Deus, se coloque no nosso lugar.
Devolva nossas meninas. É um sofrimento terrível, né, pessoal? Um sofrimento que eu não consigo nem imaginar o tamanho da dor dessa família. Tá ali, né? Na nossa tela, a foto das duas meninas. Que vocês apareçam, né? Se alguém fez essa maldade de sequestrar, se alguém raptou essas duas meninas, né? Tá aí o apelo feito pelas famílias. Agora, se não foi nenhum rapto, né? Se elas fugiram deliberadamente, né? Se elas quiseram sair de casa, porque também nós temos visto muitos casos de desaparecimento que, lamentavelmente, o adolescente ou a criança deliberadamente resolve sair de casa, por variados motivos, né? Mas que vocês ali, olha, que estão agora acompanhando, vocês, né? Se vocês estão nos assistindo, que vocês apareçam, né? Que vocês voltem para as casas, porque o sofrimento da família é terrível, né? O sofrimento é que não dá nem para medir. Tá ali, né? Duas meninas muito novas e que, se Deus quiser, nós queremos noticiar aqui o desfecho, né? Um final positivo para essa história, né? Um final, se Deus quiser, né? Sem nenhuma vítima, que elas possam voltar para casa com a saúde preservada, com a integridade física preservada. A Polícia Civil reforçou que o caso está, sim, sendo investigado pela Delegacia de Contagem e está a cargo do delegado Guilherme Sabac. O inquérito foi instaurado, viu? Isso aí é a resposta da Polícia Civil para esse tio, que também fez a denúncia aqui na tela do Alterosa Alerta para falar da pouca prestatividade, né? A pouca vontade de receber os familiares. Então tá lá, denúncia feita, a resposta da Polícia Civil trazida também aqui na tela do Alterosa Alerta. Porque o nosso compromisso é sempre ouvir todas as partes envolvidas, tá bom? Tá ali, ó, meio-dia e 35 minutos na sua tela, o nosso reloginho, meio-dia e 35, muito obrigado pela companhia. Esse é o seu Alterosa Alerta e eu sou o repórter Rafael Martins. Uma operação da Polícia Civil com apoio da Guarda Municipal cumpriu 32 mandados de prisão e busca e apreensão em Betim, aqui na região metropolitana de BH. O objetivo é desarticular uma quadrilha que aterrorizava os moradores da região. Alerta que eu coloco agora na sua tela. Nós acompanhamos as viaturas da Polícia Civil e também da Guarda Municipal que fazem uma grande operação nessa manhã aqui no bairro Citrolândia, em Betim. Informações dão conta de que traficantes estariam impondo terror em um conjunto aqui da região metropolitana. Uma guerra já teria levado à morte várias pessoas. Os alvos são homens perigosos e frios, de acordo com a Polícia Civil. E a gente vai acompanhar. Os policiais chegaram cedo aqui ao condomínio São Marcos 2, acompanhados de cães farejadores que estão fazendo a varredura em vários pontos aqui do condomínio. Eles procuram por drogas que podem estar escondidas. Policiais também estão dentro dos prédios à procura de drogas, armas e dos alvos. Entrando aqui em um dos prédios, os policiais já estão aqui cumprindo mandados. Olha o policial agora, ele força ali um alçapão, policiais armados, preparados para qualquer tipo de reação, a gente pode ver aí, olha. Olha, o policial está entrando agora no alçapão, está entrando. Olha, nesse momento os policiais estão lá em cima rastreando, eles já encontraram marcas de urina. Dizem que é urina fresca, portanto a suspeita é de que haja alguém lá em cima ou que alguma pessoa que estava lá tenha conseguido escapar. Eles rastreiam lá em cima, mas parece que não tem janela. A suspeita é que quem estava lá possa ter saído pelo telhado. Essas imagens mostram um apartamento onde policiais apreenderam 20 rádios comunicadores. Porções de drogas também foram apreendidas no local. Ele fugiu assim que nós entramos nos blocos, ele fugiu e escondeu dentro do alçapão. Aí a equipe conseguiu identificar lá. Ele fugiu por cima do telhado. A Polícia Civil afirma que os traficantes expulsavam moradores do conjunto e ocupavam os imóveis para uso da quadrilha. O índice de homicídios em Betim é maior nessa região por causa do tráfico de drogas aqui, por causa dessa organização criminosa que atuava aqui. A questão é que uma organização criminosa tomou conta desse conjunto habitacional aqui. Eles oprimiam moradores, expulsavam moradores, executaram muitas pessoas, muitos jovens também que eram envolvidos com o tráfico de drogas. 13 pessoas foram levadas para a delegacia. Elas são apontadas como participantes da organização criminosa, que se utilizava também de mulheres. Entre os detidos estão pessoas importantes na hierarquia do bando e uma mulher grávida. Essas mulheres integram a estrutura da organização criminosa, né? Elas levam drogas, pelo fato de serem mulheres, elas não chamavam a atenção das forças policiais. Então o transporte de drogas com elas
era mais fácil. É destacar o trabalho em conjunto da Polícia Civil com a Guarda Municipal de Betim para a retomada da ordem pública naquele local. A operação foi um sucesso, haja vista a dificuldade de entrar naquele local. Parabéns pelo trabalho, viu? Parabéns mesmo. Eu sou testemunha, tenho andado muito lá em Betim. Eu sou testemunha desse trabalho eficiente que tem sido feito, não só pela Guarda Municipal, como pela Polícia Civil de Betim também. Parabéns a todos vocês envolvidos. A gente lamenta muito, né? A gente lamenta demais pela participação das mulheres. Vocês observaram lá quantas mulheres participaram, né? Ou participam dessa quadrilha criminosa. Lamentamos muito. Tem até mulher grávida, né, no meio desse grupo todo. A gente espera, né, que com essa a chamada agora Casa Caiu, né, a gente espera que essa turma aí coloque a mão na consciência, né, consiga rever, né, o caminho que eles estão construindo para eles, para os filhos, né, mulher grávida participando disso. A gente espera que eles possam rever, né, esse caminho que eles estão trilhando e que agora, né, com esse tempo preso que eles vão passar, que eles possam rever tudo isso aí. Tá ali, ó. Olha que grupo, né, olha o tamanho desse grupo feminino. Né, mulheres novas, bonitas, né, poderiam estar fazendo tantas outras coisas. A gente espera que agora que a casa caiu, que eles vão passar um tempo preso, que eles possam colocar a mão na consciência e rever mesmo esses conceitos, tá bom? Aproveitar que nós estamos falando de Betim. Alô, Betim, nós denunciamos aqui, me lembro de uma denúncia que nós fizemos aqui, da Rua Circular e da Rua Circular 1, lá no bairro Jardim das Alterosas, segunda sessão, a denúncia que foi trazida até aqui pelo nosso amigo Miguel do Depósito, me lembro muito bem disso, está me mandando aqui agora a mensagem dizendo o seguinte, olha, as obras de saneamento básico de água e esgoto das ruas Circular e Circular 1 no Jardim das Alterosas estão acontecendo lá no bairro, né? Então, depois da nossa denúncia aqui, depois da mobilização do Miguel lá do Depósito, obrigado, viu, Miguel? Parabéns pelo envolvimento, pela dedicação e pelo trabalho. As obras estão acontecendo. Excelente notícia para o bairro Jardim das Alterosas, segunda sessão, que está aqui no coração de toda a equipe do Alterosa Alerta e do meu coração em especial, tá bom? Um abraço a todos vocês. Agora é o seguinte, pessoal, o Stanley foi curtir uma folguinha, mas deixou um recadaço para você. Confere aí. Empatia. Não é isso, Bruno Venuto? 120 quilos de pura competência, né? E ele é o que é o titular dessa pasta. Eu fico muito honrado de poder tentar aqui conduzir o Alterosa Alerta na ausência dele. Um abraço para você, viu, Stanley? Muito obrigado pelo carinho. Você já está me seguindo lá no Instagram, meu amigo? Hein, minha amiga? As mensagens estão chegando aqui, ó. Se nós não estamos no Facebook, nós estamos no Instagram. Entra lá, @RafaelMartinsTV. Aqui nós sempre damos um jeitinho de conseguir conectar com você. @RafaelMartinsTV. Vou mandar um abração para o Joel. Alô, Joel, é o melhor marido do mundo da Regina Célia. Um abraço para todos vocês aí, viu? A Regina Célia tá lá assistindo, é fã do Stanley, fã do Rafael Martins. E o chocolate preferido dela é o Pablo Thiago. Pablo Thiago já está ao vivo aí comigo, não? Tô doido para falar com ele, rapaz. Não, né? Daqui a pouquinho. É perigoso ele acabar derretendo, né? Lá fora, se ele ficar muito tempo parado naquela luz quente, ele vai derreter, gente. Né? O bombom não pode ficar muito tempo debaixo daquele calor daquela iluminação. Uhum. Mas daqui a pouquinho a gente traz aqui o Pablo Thiago para você. Meio-dia e 43. Muito obrigado pelo carinho da companhia, muito obrigado pela confiança. Olha, câmeras de segurança flagraram um homem agredindo a ex-companheira, sabe onde? Dentro de uma delegacia. Se o cara bate na mulher dentro da delegacia, imagina o que ele não faz entre quatro paredes, né? É um absurdo. Alerta que eu coloco agora na sua tela. A mulher esperava para registrar boletim de ocorrência contra o agressor. O homem se aproxima, segura a ex-companheira pelo cabelo e tenta enforcá-la. Depois, ele puxa o braço dela com força. Em seguida, uma policial e uma investigadora aparecem e retiram a vítima do local. O suspeito tenta fugir, mas é preso em flagrante. Que isso, cara? Que isso? Não dá nem para acreditar, eu só estou acreditando, porque aqui na tela do Alterosa Alerta, tudo que a gente coloca aqui é a mais absoluta verdade. Mas, sinceramente, é difícil acreditar que um canalha como esse, um covarde, agride a mulher dentro da delegacia, cara. Olha só que valentão, hein? Olha que covarde, valentão, agredindo a mulher dentro da delegacia. Isso aí é o fim da picada, é o cúmulo do absurdo. Olha lá, ele puxando o cabelo dela, olha, saculeja a mulher. Eu fico pensando o que ele não faz entre quatro paredes, né? Camarada entre quatro paredes poderia estar dando amor para essa mulher, né? E tá lá agora
É um absurdo, gente. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Davidson Bessa. Ele tá lá nos assistindo. Um abraço também pra Michele Bessa, pro Carlos, viu? Toda a família nos acompanhando. Muito obrigado, vocês que estão participando. A Maria das Graças. Maria das Graças Coelho. Muito obrigado, Maria das Graças, pela companhia. A Ana Cristina Carvalho, muito obrigado. Muito obrigado, tá aqui falando dos 120 quilos do Stanley, que ele é o gordinho mais querido. E tá dizendo que eu tenho 110. Ô, gente, você vai dar liberdade, é complicado, né, Paulinho? Dar liberdade pras pessoas, meu filho, é complicado, você tá vendo? Vixe. Falei que o Stanley tem 120. A Ana Cristina tá falando que eu tô com 110. Comecei a fazer caminhada ontem, viu? Mentira. Eu vou emagrecer sim, com certeza. Mentira. Manda um abraço pra mim, Rafael, estou aqui te assistindo. É a Nalva Caldeira, muito obrigado, viu, Nalva? Participa lá comigo, @ Rafael Martins TV no Instagram. É só você mandar mensagem, que eu vou ler aqui, ó, o seu pedido de abraço. Davidson, 110 quilos, você tá rindo, né, Davidson? É, gente, olha o chifre. Parei debaixo do chifre, olha pra você ver. Ô, cenário abençoado esse aqui. Eu sou chifrudo. Como é que é, Moisés? Mas quem não é? Moisés, você que é um sacana. É você que tá me enquadrando aqui debaixo desse chifre. Bom, é bom demais. O pior não é ficar aqui debaixo do chifre, o pior é acostumar com esse chifre, gente. E pelo andar da carruagem, eles não vão mudar esse cenário aqui. Eu vou acabar acostumando aqui debaixo desse chifre. Olha lá. Você pode crer. Pelo amor de Deus. Você fica rindo aí, né? Hein? Luciano Tadeu? Vou falar o que você anda aprontando lá em Vespasiano, não, tá, meu filho? Não vou falar, não. Você é meu parceiro, pô. Você tem que ser meu parceiro, Luciano Tadeu. Vixe. Você, todo mundo lá de Vespasiano. Um abraço pro meu amigo Rodrigo lá em Vespasiano. Agora ele tá pronto, gente. O mais querido, o com seu terno indefectível, o meu amigo... Pablo Thiago Pablito, muito boa tarde para você, meu bombom. Boa tarde, Rafael Martins, boa tarde a todos que acompanham o Terás Alerta. Rafael, gostei de ouvir uma coisa aí. O Stanley 120, você isso. 110. Isso. E eu com os 90, vai sobrar uns no dia de roupa para mim, não vai? Ah, com certeza. Você falou que vai emagrecer agora, não vai? Tem que sobrar, né, meu amigo? Tem você tá emagrecendo, eu né? Eu não aguento mais ver você com esse meme blazer, meu filho. Não, mas esse aqui é bacana. Esse é um blazer creme, né? Olha, creme. Você tá parecendo, sabe o quê? Um petit gâteau. Sabe aquele bolinho de chocolate em cima do creme? Sim. Você tá a mesma coisa que petit gâteau. Eu gostei da parte do gâteau. Mas, na verdade, eu fiquei um bombom cremoso agora. Ficou. Tá lindo. Tá muito lindo. Eu e a sua esposa achamos. Muito. Né? Nós dois. Só nós dois achamos você muito lindo. Exato. Meu amigo, muito obrigado. Viu? Estão pedindo aqui abraços. A Meire, lá de Medina, um abração para Raquel, lá em Medina, Minas Gerais. Viu, Pablo? Todo Sim, mundo assistindo aqui, demais. O norte de Minas, o sul, tá todo mundo ligadinho. Meu amigo, daqui a pouco nós vamos mandar mais abraços, mas antes, meio-dia e 48, uma quadrilha armada explodiu caixas eletrônicos de uma agência bancária em Heliodora, no sul de Minas. É isso mesmo, Pablo? Exatamente, Rafael Martins. O ataque aconteceu por volta das 3 horas da manhã. Testemunhas contam aí que os criminosos chegaram até a Praça Santa Isabel em um veículo, né? Dando tiros para o alto, fazendo aquele furdunço, aquele barulho todo e de repente houve a explosão. Os vidros, né? A fachada do prédio aí foram todos estilhaçados e parte aí do interior da agência ficou comprometida e totalmente destruído. Ninguém ficou ferido, viu? Essa ação aí durou cerca de 20 minutos, Rafael Martins, e rapaz, todo esse estrago aí que a gente está vendo. Que é isso, hein, Pablo? Exatamente. Que loucura, né, meu amigo? No interior de Minas Gerais, infelizmente, a gente fala aqui, né, tem gente que não gosta. Mas, infelizmente, o crime, ele migrou muito fortemente para o interior por conta da fragilidade da segurança pública, né? Exatamente, Rafael. Cidades do interior aí que não tem o número de efetivo de policiais para cumprir toda essa demanda, né? E os caixas eletrônicos são alvos, né? Eu tive uma vez na cidade de Itamonte, se eu não me engano, me lembro muito bem que a população se assustava quando alguém soltava foguetes. E aí imaginava que poderia ser um caixa eletrônico. Então, muita gente já estava traumatizada e acredito que várias cidades do interior passam por isso, Rafael. Você sabe quem que se assusta muito com foguetes? Sim. A Maggie. Minha cadelinha, tá lá em casa. Viu? Ela assusta muito com foguete também. Meu amigo, sabe quem tá mandando abraço pra você aqui, Sim. perguntando do bombom? A Vilciane. Vilciane tá aqui, viu, Pablo? Mandando um abração pra você, falando que você realmente é o bombom mais famoso do estado. Obrigado. Meu filho, é isso aí. Muito obrigado a todos vocês que participam. Rafael, eu amo esse gordinho. Oh, a Ana Cristina Carvalho tá falando, tá vendo?
Tô te falando, meu filho. É outro, a Nalva, né? Nalva Caldeira participando. Daqui a pouquinho eu vou ler mais participações. Entra lá no meu Instagram, é @RafaelMartinsTV. Se você entrar no meu, eu vou ler aqui a sua participação, tá bom? @RafaelMartinsTV. Na sua tela tem aí, né, as nossas páginas do Alterosa Alerta, mas você pode participar comigo, porque aí eu consigo interagir com você aqui ao vivo, @RafaelMartinsTV. Entra lá, me segue, daqui a pouquinho eu vou responder suas perguntas, vou ler os seus pedidos de abraços. Tem perguntas chegando lá, daqui a pouquinho a gente coloca a sua participação ao vivo. 12h50. Um homem foi preso em flagrante enquanto fazia entrega de drogas, gente, em uma barbearia da capital. Rivanei Gomes dos Santos, de 37 anos, é suspeito de traficar cocaína em BH e na região metropolitana. Alerta na sua tela. De acordo com as investigações, o suspeito faz parte de uma quadrilha que mantinha um laboratório de produção de drogas no bairro Icaivera, em Contagem. Dentro do imóvel, os policiais encontraram 5 quilos de cocaína, utensílios para preparar a droga, 4 celulares e 2 veículos. E o que falta agora é sequenciar para chegar na liderança negativa, que a gente acredita que o Charles, né, o Rivanei, não é o líder. Ele afirmou vinculação à droga que estava na sacola, os 2 quilos arrecadados no interior da barbearia, alegou participar do esquema de tráfico de drogas, ora investigado, negou qualquer vinculação a esse endereço onde estava instalada esse laboratório. Rapaz do céu, mas que coisa, né? O tráfico de drogas agora, ele desconhece os locais, né? O tráfico de drogas, ele acontece dentro de igreja, nós já mostramos aqui, né? Nesse caso aí, dentro de uma barbearia aqui na capital, camarada praticamente da minha idade, né? 37 anos, o cara poderia estar produzindo, o cara, puxa vida, né? Escolheu uma vida bem complicada, escolheu um caminho que, lamentavelmente, é um caminho que muitas vezes ou vai te levar para a cadeia, né? Nesse caso aí, ou vai te levar para um hospital, ou vai te levar para o caixão. Infelizmente, esse caminho não tem volta. A não ser que você queira dar um 180, né, um giro de 180 graus e raciocinar o que você está fazendo com a sua própria vida. Aproveita agora, como eu disse lá atrás, das meninas em Betim, aproveita agora essa temporada, uma breve temporada que você passará preso para poder, quem sabe, né, refletir no que você tem feito. Não é isso? Olha, uma turma de formandos universitários que teria ontem o culto ecumênico e o baile estava marcado para o próximo sábado. Essa turma está a ver navios. Essa cabeça, ela realmente... O cerimonial contratado para organizar todo o evento de formatura simplesmente não fez os pagamentos aos fornecedores. Fora a decepção, né, gente? O prejuízo é de mais de 200 mil reais. Agora, alerta na sua tela. Larissa e Maíra, futuras engenheiras, estavam empolgadas para comemorar a conquista do diploma com a família e os amigos. Hoje, o sentimento delas e de mais de 37 formandos é de indignação e revolta. Chegou num ponto que a gente nem sabe mais o que sentir, porque a gente criou uma expectativa durante 5 anos. E agora, nessa conclusão disso tudo, desse ciclo que se encerra, a gente não tem o que comemorar. A gente cria aquela vontade de ter o evento, a gente aluga vestido, a gente paga maquiagem, a gente paga cabelo para fazer, a gente faz... A gente move o mundo para ter a festa e chega... 2 dias antes a gente não tem a festa. De acordo com os formandos, o baile aconteceria no próximo sábado, no dia 18 de maio, e o culto ecumênico seria hoje. Mas o cerimonial informou aos alunos, hoje pela manhã, que a dona da empresa desapareceu há mais de uma semana e que, por isso, as cerimônias não vão mais acontecer. Dezenas de formandos foram para a porta do cerimonial no bairro Itapuã, região da Pampulha, para tentar encontrar algum responsável e pedir explicações sobre o que aconteceu. Eles não encontraram ninguém. O local está fechado. Nós tentamos falar com a dona da empresa por telefone, mas ela não atendeu as ligações. Os universitários acreditam que o prejuízo ultrapasse 200 mil reais. A pátria parece que já estava passando por uma situação financeira complicada. A dona da empresa desapareceu. Os funcionários alegam que não tem condições de manter o nosso baile. Nós fomos à delegacia fazer um boletim de ocorrência. E no boletim lá, a policial falou que... Não tem como localizar ela, que não é crime o que aconteceu, que ela só rescindiu um contrato e nós ficamos no prejuízo. Só do nosso contrato são 200 mil reais de prejuízo, fora das outras turmas. Ela tem 30, 40 turmas. É uma firma que eles
A gente depositou confiança, pagou direito, sem explicação aconteceu uma coisa dessa. Desumano, totalmente desumano. A gente não vai ter justiça. O que a gente quer agora é justiça. Só isso. É, a justiça ela tem que reparar muitos danos aí nesse caso. Não só, lamentavelmente, o prejuízo financeiro de 200 mil reais, que é um baita de um prejuízo, mas também o prejuízo emocional, a frustração, né, a decepção de você ter todos os seus convidados esperando o momento mais importante, né, dessa fase da vida, e você precisa agora ligar para os seus convidados, para as famílias todas, e falar, olha, infelizmente não vai ter mais a comemoração por causa disso, daquilo outro, porque a empresa deu calote, ela fechou. Olha a vergonha, né? Como é que faz, né, gente? A gente não sei, sinceramente, não sei nem o que dizer numa situação como essa. Se a gente procura, as empresas estão aí, né? Os sites de consulta, né? Estão aí. Tá lá, ó. Agora, centenas ali de jovens formandos, né? Todos caíram no golpe. Infelizmente, agora vamos apelar para a justiça. Mas num caso como esse, camarada que é estelionatário profissional, se bobear, o dono aí já até sumiu no mundo, né? Caiu no mundo, sumiu. Que coisa, gente. Vamos esperar que a justiça aconteça mesmo. É o nosso sentimento, nosso desejo a todos esses jovens formandos. Vamos agora falar ao vivo, mais uma vez com meu amigo Pablo Thiago. Um acidente entre um caminhão e uma ambulância deixou feridos em Salinas, né, Pablo? No norte de Minas. Me conta melhor essa história. Pois é, Rafael. O acidente foi no início da manhã, dessa sexta-feira, por volta das 5h30 da manhã. O Corpo de Bombeiros Militar da cidade de Salinas recebeu aí o chamado para uma colisão entre veículos automotores na BR-251, no KM-390, entre o povoado de Vale da Cancela e Bocaina. No local, ocorreu ali uma colisão entre uma ambulância e uma carreta que carregava limões. Então, esse acidente que aconteceu ali movimentou aquela região toda e foram 6 pessoas envolvidas, dentre elas uma mulher e um homem, que tiveram algumas escoriações. Que pancada, hein, meu irmão? Que acidente. Só corrigindo aqui, na verdade, foram 6 pessoas, uma mulher e 5 homens, tá? Tá aí, né? A pancada no norte de Minas, em Salinas. Obrigado, viu, Pablo? Ok. Obrigado. Quantos segundos, Manu? Olha só, deixa eu mandar uns abraços aqui. A Benícia, Rafael Martins não fala assim do Stanley, não, ele não tá gordinho, ele está fofo. É a Benícia, o André Pinheiro participando, a Maria Aparecida, Simone Cardoso, Eliane, muito obrigado, Eliane. Camila Sabim, muito obrigado, Camila. José Antonilde, gente, participa comigo lá no Instagram, @RafaelMartinsTV. Daqui a pouquinho eu vou ler mais participações. Eu vou pro intervalo rapidinho e logo após tem mais Alterosa Alerta pra você. Não saia daí, é rapidinho, até já. Opa, estamos de volta, esse é o seu Alterosa Alerta e eu sou o repórter Rafael Martins, agora pelo estado inteiro, né? Você estava com a sua programação local no norte de Minas, no sul, no leste, no oeste, aí na Zona da Mata. O meu forte abraço a todos vocês de Juiz de Fora, muito obrigado pelo carinho da companhia, muito obrigado você que escolheu o Alterosa Alerta como a sua melhor companhia da hora do almoço. Muito obrigado pelo carinho da confiança, obrigado mesmo, viu? Faz toda a diferença saber que você tá aí ligadinho comigo. Nós temos rodado muito pelo interior, Várzea da Palma, temos uma audiência muito grande lá em Várzea da Palma, muito obrigado. Nós temos rodado as cidades e temos recebido esse carinho de toda a população mineira, porque afinal de contas, a TV Alterosa é a TV que o mineiro vê. Participa comigo, nós estamos ao vivo, viu? Aqui na tela da TV Alterosa, mas eu estou interagindo com você no meu Instagram. Você pode entrar lá, porque eu vou ler o seu pedido de abraço, vou ler o seu comentário, o seu pedido de reportagem, por que não? Entra lá, @RafaelMartinsTV. @RafaelMartinsTV. Entra lá no Instagram agora para a gente poder bater esse papo, tá bom? E acompanhe comigo todos os destaques. O que acontece em Minas, você vê aqui na tela da TV Alterosa. Olha, uma ação de fiscalização é cumprida em uma área de ocupação irregular às margens da BR-356 no bairro Olhos d'Água. No bairro Olhos d'Água, viu? Você estava aqui me secando, né? Tá vendo? Eu embolei aqui na hora que for falar. Segundo o Instituto Estadual de Floresta, a ocupação tem causado danos ambientais ao local. Veja agora na reportagem de Wagner de Oliveira. Alerta na sua tela. De longe é possível ver várias construções.
São muitos barracos que foram feitos próximo à BR-356, no bairro Olhos d'Água, na capital. E as obras não param. Esse homem empurra um carrinho com material de construção. O local tem até energia elétrica. Esse é o momento em que os policiais estão chegando aqui para conversar com os moradores dessa região. A informação inicial é que hoje haveria uma desapropriação, mas conversando aqui com os policiais, a princípio eles vão apenas conversar, dialogar com os moradores para saber há quanto tempo que eles estão aqui, se tem local para ir e o que será feito a partir de agora. A questão de reintegração de posse é de competência da justiça. E cabe a ela requisitar o apoio policial para o cumprimento. O senhor construiu esse barracão aqui? É, esse barracão. Quem construiu foi eu. E a gente sozinho, né, pelejando, mas com outras pessoas mexendo também. Tem lugar para ir, não vai. Segundo esse diretor do Instituto Estadual de Floresta, a Estação Ecológica do Cercadinho pertence ao Estado. Essa área próxima à linha férrea pertence à União e já existe uma liminar para que seja desapropriado. Aqui tem várias nascentes e mananciais que abastecem BH. É estabelecer um diálogo com essa comunidade que está lá, né, mostrando a eles a relevância da proteção daquele espaço, né, tendo em vista o interesse público envolvido. Né. Olha só, tem vários barracos destruídos por aqui. Esse morador que prefere não ser identificado disse que durante a madrugada algumas pessoas vieram aqui e destruíram os barracos. Como é que foi? Conta pra mim. É, chegaram mais de 20 pessoas, entraram pelo estacionamento do hotel, entendeu? E chegaram derrubando as casas. Entendeu? Com apoio de dois polícias, entendeu? Estavam fardados? Estavam fardados. Mas como é que a gente vê o rosto, entendeu? Tava com touca ninja. Eles quebraram a casa do meu menino, com o meu menino dentro. Começou, quebrou o berço do meu filho, que eu posso estar mostrando ali também. Os supostos policiais não estavam fardados, não se identificaram dessa forma. Não há nenhum registro no banco de dados da Polícia Militar de qualquer alegação nesse sentido. Que eu ia perguntar agora, quem é que entra de touca ninja, né, sem identificação e sai quebrando casa dos outros? Né? Não pode ser uma operação oficial. Né? Essa palavra da polícia aí veio para explicar a denúncia feita pelo morador. Pera aí, né? É uma área de ocupação irregular? É invasão? Então vamos discutir isso aí dentro de uma legalidade, né? Dentro da nossa legalidade, o que prevê a lei? Né? O que prevê a lei para casos assim? Então vamos tratar com muito respeito, né? Vamos tratar com muita... Tem crianças, né? Crianças, tem mulheres, tem bebês recém-nascidos. Não é uma touca... Isso aí, gente, isso aí não é... Para mim, isso aí não é operação. Não foi polícia que fez isso, né? Temos que apurar isso aí. A denúncia está colocada, né? O comandante da operação militar não tem registro nenhum na polícia. O comandante aí deu a entrevista, né? Foi muito claro... Na fala dele, né, que isso aí, a polícia desconhece isso aí. Então precisamos realmente avaliar essa denúncia que foi trazida aqui pelo Alterosa Alerta e vamos a fundo nisso. Nós queremos saber o que aconteceu de fato com esse grupo que entrou ali de toca ninja e saiu tocando terror. Não pode ser, né, não pode ser da polícia. Se for da polícia, tem que ter punição para isso, né, com certeza. 1h04, 1h04, muito obrigado vocês todos pela participação. Viu lá, Pablo? Você acompanhou comigo ali atentamente? Não ficou esquisito isso aí ou eu estou olhando, enxergando uma coisa diferente? Com certeza, Rafael Martins, tem que ser apurado, é uma situação muito esquisita e a colocação do oficial ali foi essa mesmo. Não tem registro, não podemos afirmar nada nem fazer nenhuma afirmação, porque é uma situação complicada, né? É uma ocupação ali que requer mesmo um atendimento àquelas pessoas, como foi dito também, uma região de mananciais ali que recebem ali uma quantidade de águas para os lençóis freáticos. Então, tem que ser discutido, tem que olhar o lado de todos eles. E está errado invadir naquela situação. Mas quem que olhou? Quem tirou isso aí? É um fato aí que, às vezes, algumas pessoas criam esse fato. Tudo pode acontecer nesse momento, né, Rafael Martins? E tem que ser apurado. É importante aqui deixar muito claro para a população que, inclusive, uma fala do atual prefeito de Belo Horizonte, porque Olhos d'Água é Belo Horizonte, né? Então, o chefe maior da nossa cidade, que é o prefeito, ele disse isso há algum tempo atrás e eu vou reafirmar isso aqui. As ocupações que já existem na cidade, que já são ocupações reconhecidamente antigas, caso de Dandara, caso de Heliodora, caso de Terra Nossa, são várias ocupações que já existem há muitos anos, essas ocupações serão urbanizadas e legalizadas pela prefeitura. Mas o prefeito deixou muito claro
não vamos permitir novas invasões, não vamos permitir novas ocupações. Então, dentro da legislação e da legalidade, a prefeitura com certeza vai atuar para poder encerrar qualquer início de invasão que possa acontecer aqui no nossa, na nossa capital. Então, é importante até informar para quem, né, está pensando em fazer algum tipo de invasão, que a prefeitura, através dos meios legais, jurídicos, vai utilizar de força, se precisar, para acabar com essas ocupações. Tá certo? As que já existem, a promessa do prefeito é de legalizar, urbanizar e deixar redonda. Agora não vai permitir novas ocupações mais não. Então vamos ficar atentos. Nós temos filhos recém-nascidos, crianças. Vamos ter cuidado para onde nós estamos levando a nossa família. Para amanhã a gente não ser surpreendido pela polícia batendo na nossa porta e nos despejando. Viu, gente? A gente quer aqui o melhor para a nossa cidade de Belo Horizonte. O melhor para você que está nos acompanhando aí. 1h06. Uma família de Governador Valadares passou por um momento de susto, gente. O Hospital Municipal da cidade trocou o corpo de uma idosa que havia falecido somente durante o velório, que todos perceberam o erro. Estavam chorando, então, em cima do defunto errado. Não é isso? Agora, alerta na sua tela. Na porta do Hospital Municipal, a família de Dona Conceição buscava por respostas. Onde que está o corpo? Aonde que eu quero saber aonde que está? Se está na casa de algum diretor aqui ou está na casa de vocês? A idosa de 85 anos, que já era bem debilitada, foi levada para o hospital na quarta-feira pela manhã com dificuldades para respirar. Segundo Moraima, às 6 horas da manhã de quinta-feira, o hospital ligou para a família para comunicar a morte dela. Quando foi 10 para as 9, eu autorizei a funerária ir lá recolher o corpo. Você pediu para ver? Pedi para ver, mas eles não me deixaram ver. Falou que era só o responsável da funerária que podia entrar. De acordo com a funerária contratada pela família para fazer o velório da Dona Maria, quando o agente funerário chegou ao necrotério, havia somente um corpo de uma mulher no local. E ele estava com a identificação de Maria da Conceição Pereira de Souza. Era o nome correto que a família havia passado para ele, mas o que ele não sabia, que o corpo não era o dela. Quando foi meio-dia, o corpo chegou lá na comunidade, na igreja. Quando a gente abre o caixão, não era o corpo da minha sogra, era um outro corpo de uma outra pessoa, mais jovem, com a unha pintada. A minha sogra é acamada há mais de 20 anos e não tem nada a ver com o corpo que eles mandaram. Além do transtorno e do constrangimento de receber o corpo errado, a família de Dona Conceição ainda enfrentou outro problema. Eles passaram o dia inteiro sem saber onde estava o corpo da idosa. Quando eu cheguei aqui, veio um funcionário responsável pelo necrotério, falou que realmente havia uma troca de corpo, que o corpo estava em Belo Horizonte e que já estava vindo. Logo depois eu acionei a polícia veio, eles informaram a polícia que o corpo já estava em Patinga, que já estava chegando. Só que agora eu tenho uma nova informação, que o corpo não foi para Belo Horizonte, o corpo foi para Almenara e está em Teoflotone, está a caminho de Teoflotone para cá. E então, estão aguardando chegar. Eu nunca passei por isso. Eu estou explodindo de raiva sobre essa situação, que se, eu acho que ser humano nenhum deve passar por isso nesses momentos, né? Pouco depois das 7 da noite... o corpo de Dona Conceição retornou para Valadares. A família diz que vai abrir um processo pela negligência. A direção do Hospital Municipal informou por meio de nota que está apurando o que provocou a troca de corpos e que está fazendo de tudo para reparar o erro. Inclusive, deve abrir um processo administrativo para punir os responsáveis. Já a Secretaria Municipal de Saúde diz que tomou conhecimento do fato, lamenta o ocorrido e se solidariza com as famílias envolvidas. É, tem que punir. E punir mesmo, porque isso aí é a mais completa falta de responsabilidade. Displicência que não tem tamanho, né, gente? Que displicência é essa? Trocar corpo de uma senhora falecida? Olha o transtorno que vocês causaram para as famílias, para ambas, né? Para as famílias. Uma lá chorando no velório, achando que era o ente querido. Na hora que vai ver, não é o ente querido, gente. Na verdade, na hora que vai ver... É um outro corpo que eles estão chorando. Que absurdo, gente. Aonde é que nós vamos parar, né? Onde é que nós vamos parar? Deixa eu abraçar aqui a Sandra Leão. Tá bombando, ó. Tá bombando o meu Instagram, meu filho. É, entra lá, arroba Rafael Martins TV. Vinícius Alfredo tá comigo. O Hernani Moreira. Nalva Caldeira. Daniela Belmiro. Daniela Belmiro. Ô, Pablo, você tá fazendo um sucesso danado, bombom. Você tá fazendo sucesso? A Sônia lá do Vale do Jatobá, mamãe da Daniela, é sua fã, viu? Manda um abraço pra ela. Pode mandar um abraço.
Eu não ouvi direito o nome. Qual é o nome? É Sônia? É Sônia, mamãe da Daniela. Ô, dona Sônia, mãe da Daniela, um abraço. Bom dia pra você, aliás, que é boa tarde, né? É. Só pra não perder a piada. Tá bom, meu filho. Vanderlei, alô, Vanderlei, tá lá em Paracatu. Tira fora o Pablo aí, Miltinho. Oh. Isso, é. Vanderlei tá lá em Paracatu, tá fazendo sucesso danado esse Pablo, gente. Ê, menino, que vai longe, viu? A Lucelane, a filhinha dela de apenas 1 mês e 11 dias, ligadinhas aqui no nosso Alterosa Alerta. A Kátia Queiroz, Rafael, mande um abraço pro meu marido, pro Lázaro, ele tá dengoso em casa, ele tá com dengue, ô, meu Deus do céu. Melhoras pra você, viu, meu amigo Lázaro? A Cris Durso, sempre conosco aqui, participando. A Eliane também participando aqui, muito obrigado, viu, Eliane dos Santos. Mande um abraço para mim, caí de bike, estou em recuperação aqui assistindo o Alterosa Alerta. Muito obrigado pelo carinho. O André Pinheiro também participando aqui. O André Pinheiro pede abraço para todo mundo, ó. Para minha mamãe, para Dona Preta, para o meu pai, o Zé da Paz, lá no Jardim dos Comerciários. Que chique, hein? Gostei dos apelidos. É a Dona Preta e o Zé da Paz. Ê, menino, isso aí é bom demais, ó. Eu queria ser conhecido como Rafael da Paz também, mas tem hora que a gente entra numas guerras aí que é difícil, viu? 1h11, principalmente quando a gente tem que defender a população, é cada guerra que a gente entra, né, Manu? Lembra lá da CBTU, do metrô? Aquilo ali foi uma guerra danada, né, meu filho? Então, pra defender o que a gente acredita, tem hora que não dá pra ser da paz, não, meu filho. Tem que ser da guerra mesmo. E por falar em guerra, um homem armado e outros dois comparsas, gente, fizeram 3 pessoas reféns dentro de uma casa. Os homens levaram dinheiro e outros pertences. Uma câmera de insegurança flagrou a entrada dos suspeitos na residência. Agora, alerta na sua tela. Uma câmera de monitoramento gravou parte da ação. O homem que entra pelo portão é uma das vítimas do roubo e trabalha na casa como jardineiro. Na chegada, ele é abordado por um bandido armado com um revólver na mão direita. Na sequência, outros 2 rapazes se aproximam e dão cobertura. Um deles seria menor de idade. Depois, o homem é puxado pelo braço e ameaçado com um revólver na região da cintura. Os outros rapazes entram e fecham o portão. A ação criminosa continua com outras 3 vítimas. Sob a mira do revólver, a vítima foi obrigada a levá-los para dentro da casa. Na cozinha estava uma mulher que também trabalha no local. Ela ficou assustada ao ver o colega sob ameaça. Os 3 suspeitos queriam o tempo todo dinheiro. Por isso também foram até o 2º andar do imóvel, onde estava um casal de idosos. O homem tem 91 anos e a mulher dele 74 e é acamada. Ela disse para os suspeitos que não tinha dinheiro. Os ladrões, então, roubaram 2 anéis de ouro com pedras preciosas que estavam sobre uma cômoda. O valor estimado da joia é de R$ 3.500. É, tá aí, né? O camarada não perde viagem mesmo, né? Infelizmente, nós temos que contar com a sorte muitas vezes, né? Pedir para Deus para nos abençoar. Deixa eu só ajeitar essa gravata aqui. E contar muitas vezes com a sorte, né? Infelizmente, tá lá. Mulher disse, ó, não tem nada, pelo amor de Deus. E o camarada, ele tá ali, não quer nem saber. Toca o terror mesmo. O que der pra carregar, ele vai carregar. E nós temos... Tá aí, ó. Pra que servem as câmeras de segurança, né? É por isso que eu falo aqui. Só serve depois pra poder virar pauta e assunto na televisão. Porque não inibe nada. Vai, mostra o rosto dos caras, que não tem nem preocupação de esconder o rosto. Né? Daí a pouco a polícia prende, passa 1, 2 semanas no máximo... Está solto de novo porque é um crime de menor potencial ofensivo. E assim, meu filho, caminha a humanidade. Deixa eu abraçar aqui. Hoje está bombando. Graças a Deus. Muito obrigado a todos pelo carinho da companhia. Sexta-feira, né? É sexta-feira, meu filho. Véspera de um grande final de semana aí para todo mundo descansar. Meu amigo Rogério Fernandes. Rogério Fernandes, gente. Ele é lá de Capitão Andrade. Ô, homem trabalhador, viu? Você que é de Capitão Andrade, você está aí em toda a região, você conhece a fama do Rogério. Rogério Fernandes é colega nosso, jornalista, está lá nos acompanhando, hoje é vice-prefeito também da cidade. Um abraço para você, viu, Rogério? Parabéns pelo trabalho que você tem feito aí para toda a população. A Lúcia Ribeiro participando. Rafael, Deus abençoe o trabalho de vocês no Alterosa Alerta, são nota 10, muito obrigado. Adriana Garcia, tá magrinho, tá bonitinho, Rafael, muito obrigado. Você é mentirosa, hein? Mas você é mentira. Obrigado, mas você tá mentindo. Não tá? Você tá rindo, Paulinho, hein? Você não tá achando que eu tô magrinho, não? Você tá... É, meu filho. Você tá rindo aí, né?
Pois é, tá vendo aqui? Os telespectadores nossos são muito fofos, são muito queridos. Eles até inventam que a gente tá magrinho para poder agradar a gente. Hernani Moreira, muito obrigado. A Karina Faria, professora de matemática, nos assistindo. Obrigado, Karina, pela participação. A Silvânia Ribeiro, muito obrigado pelo carinho do abraço, muito obrigado mesmo pela confiança. Quer participar aqui do Alterosa Alerta? É só entrar lá no meu Instagram, @RafaelMartinsTV. Entra lá, manda sua mensagem para mim, que daqui a pouquinho eu leio mais abraços, tá bom? Mais mensagens aqui tão carinhosas que vocês têm mandado para o nosso Alterosa Alerta. Vamos seguir aqui, a Polícia Civil prendeu um homem suspeito de praticar vários roubos a motoristas de aplicativo na região metropolitana aqui da capital. Uma das vítimas acabou morrendo dias depois de ser baleada durante o roubo. Agora, alerta que eu coloco na sua tela. Arthur da Silva Soares, de 18 anos, foi preso em casa no bairro das Indústrias, em Contagem. De acordo com a polícia, em um ano, o jovem matou dois motoristas de aplicativo e roubou outros três na região da Pampulha. Segundo as investigações, ele usou os celulares da irmã e da tia para solicitar as corridas pelo celular e cometer os crimes. A investigação, ela decorre de mapeamento geográfico através do Uber e que estão feitos levantamentos aí via satélite. Ainda de acordo com a polícia, Arthur praticava os crimes sempre na região da Pampulha. Dentro da sua viagem de deslocamento do bairro onde reside as outras destinações aqui dentro de Belo Horizonte, em determinado momento ele anunciava o assalto, né, e levava o celular e o dinheiro das vítimas, né, desses aplicativos. O objetivo aí era esses celulares utilizarem para a venda, né, por volta de R$70, celulares no valor aí de R$1.000, R$4.000, e aquisição de drogas também, pinos de cocaína e porção de maconha. Luiz Henrique Lucas, de 32 anos, segundo as investigações, foi uma das vítimas do adolescente. O motorista de aplicativo foi morto a facadas em abril do ano passado, no bairro Ouro Preto. Em abril deste ano, a vítima foi Erickson Rocha, de 35 anos. Ele morreu com um tiro no rosto após reagir a um assalto no bairro Paquetá. Ele deixou aí duas famílias aí sem um pai de família, né? E outros três vitimados aí com lesões. Que loucura, né? Que loucura. É a quadrilha especializada, né? Nesse tipo de ação criminosa agora, né? Os aplicativos tão vulneráveis quanto os taxistas, né? Infelizmente, a vulnerabilidade para todo lado. Deixa eu chamar aqui agora ao vivo, mais uma vez, meu amigo Pablo Thiago. E quem vai gostar agora da notícia que nós vamos trazer, né, é o nosso telespectador, o Mantena Tatu. Ô Pablo, Mantena Tatu, lá do bairro Padre Eustáquio, tá mandando um abraço pra você aqui, tá ligadinho, viu? Ele é o marido da Nalva. Mantena Tatu, manda um abraço pra ele. Ô Tatu, grande abraço pra você, meu filho. É Tatu de tatuagem, viu? Ele é de Mantena, o nome dele que é assim mesmo? Mantena? É Mantena. Ó, rapaz, nome diferenciado esse aí, né? É, mistura de manteiga com antena. Ô, cara completo. Por falar em diferenciado, Rafael Martins... Uhum. Você me permite mostrar um motorista descontrolado? Me conta isso aí, Pablo. Eu fiquei sem saber o que é isso. Me fala. Rapaz, você que acompanha agora o Alterosa Alerta, presta atenção. Olha as imagens. Motorista descontrolado, olha só, quase já colidiu naquele veículo. De repente, olha lá, ele cisma. Vou dar um drift aqui, o famoso cavalo de pau. É um homem de 36 anos que dá louca ali, olha lá, começa a rodar. Parece o Iaco tá fazendo pirraça. Fica rodando, rodando... E ele começa a rodar, o deu rapaz, a louca nele? Deu a louca. De repente ele acelera o veículo. Olha só a ousadia desse que rapaz. Isso? Começa a rodar ali, fica igual o Tais Mania rodando. Acelera o veículo, quase... Oh. Olha só, quase uma colisão com aquele carro preto. Que é isso? E ele decide lhe dar ré. Olha só a ousadia desse motorista. É meio doido. Esse cara virando, consumiu produtos estragados. Olha o ônibus. Quase que ele bate no ônibus, né? Olha. Dando ré no veículo e continua aquela manobra arriscada. Em um certo momento que ele perde o controle, então ele faz propositalmente, batendo nesse poste, olha só, bateu o veículo. Ah, você vê, ele fez mais... Quase atropela a pessoa, acelerando, olha só, acelerando o carro. Olha, e o mais impressionante do que as imagens é o que esse homem disse à polícia. O que, que ele falou? É bipolar. Ah, ele é bipolar. Eu nem acho que é bipolar, deve ser tripolar, quadripolar, porque não sabia pra onde ele vai, né? É... Ele sabe qual lado que ele decidia. Só que ele vai ser bipolar, tripolar, sei lá, né? Mas vai ser duplamente qualificado nesse com crime certeza, aí, né? Viu, por tentativa de homicídio
infrações de trânsito. É duplamente qualificado um animal desse aí. E a gente pensa tudo, né? Que ele estaria talvez embriagado. Não foi o caso, ele não estava embriagado. Ah, isso aí não é só cana não, meu filho. Isso aí tem maconha estragada no meio. Que coisa é essa, hein, rapaz? Você tá doido. O que que te faria fazer uma coisa dessa nunca, né, Rafael Martins? Claro que não, né, meu filho? Nem a pé. Nem rodando assim, batendo. Nem rodando assim. Talvez no final de semana lá em Pedro Leopoldo, sim, quando eu junto com meu sogro lá na casa dele, sim, eu costumo sair lá da varanda do churrasco pra poder entrar em casa. Eu costumo dar uns giros assim, sabe? Sim. Cabeça dá uma girada. Aí, mas isso aí para, né? Com 5 metros na frente, eu caio em cima da cama assim. Legalmente, acabou. Legalmente, né? É legalmente, né? Sem colidir em ninguém, na é sogra. É a pé, né? É a pé. A minha sogra, às vezes, ela parece uma Scania daquelas que perde o jogo da direção. Sim. Quer ver? Abre a câmera aí. Minha sogra uma vez saindo, Pablo. Sim. Minha sogra uma vez, ela tava aqui assim na área do churrasco, lá em Pedro Leopoldo. Era umas 11 horas da noite. Ela falou assim, ah, acho que agora eu vou dar uma descansada, vou dormir. E ela tinha que ir reta aqui, ó. Aí ela começou assim, ó. Entendeu? Ela foi de banda, parecendo aquelas Scania, meu filho. Sem freio. De ladinho? É, foi de lado. E teve colisão? Mas aí não tem problema. É o máximo que a gente faz é isso, você entendeu? Por falar em sogra, eu mando um abraço pra minha sogra. Tá lá no salão da Nilma. Ah, tá fazendo merchan agora. Tá dando uns retoques lá, né? Pediu pra mandar um abraço. Ah, falei o nome, né? Falou, mano. Já foi. É, depois a gente manda a conta pra você. Vamos e a sua sogra é bonita, hein, Pablo? Bonita. Ela parece até ser mais nova que você, filho. E eu fico orgulhoso, rapaz. Vixe! Minha esposa, né, puxou boa parte da beleza. Graças a Deus, né? Até mais, eu acho. E o seu menino também, né, Pablo? Ô, rapaz, que gracinha, viu? Família linda. Família linda. Tirando você fora, fica tudo muito bonito. Pai feio, né? Faz pib bonito. Aprendi. Mas tô te falando, rapaz, você tá fazendo um sucesso aqui no Instagram, Rafael, meu filho. Eu agradeço, o Instagram viu? É meu, mas só dá Pablo Thiago. E eu queria te pedir a oportunidade, divulga o meu aí, quem sabe você me der essa oportunidade. Qual que é o seu? Arroba Pablo Thiago, é sem H, viu? Arroba Pablo Thiago. Pablo Thiago. Entra lá, meu filho, é arroba Pablo Thiago, isso. Viu? Faz declaração de amor pra ele lá, não faz aqui no meu não, ué. A doida cheia aqui de declaração de amor pra você, Pablo. Combinado. Daqui a pouquinho a gente volta mais. Valeu, Rafa. Tá bom? Vamos lá. Imagens de câmera de segurança flagraram um assalto em uma farmácia, gente. Os ladrões chegaram em uma moto que havia sido roubada momentos antes do crime. Agora alerta na sua tela. Dois homens chegam à porta da farmácia em uma moto e o garupa entra com a arma em punho. Ele aponta o revólver para a operadora de caixa, dá a volta no balcão e ordena que ela entregue todo o dinheiro. O criminoso coloca tudo numa sacolinha e foge com cerca de R$ 1.000. A ação dura apenas 35 segundos. Segundo a Polícia Militar, a moto em que eles estavam foi roubada pouco tempo antes no bairro Santo Antônio. Tá vendo? 35 segundos. 35 segundos para cometer o crime. Aí, eu tenho que concordar, né? Eu tenho que concordar que tá muito fácil. Tá compensando aí. 35 segundos, o cara entra, faz o que ele tem que fazer, dá a limpeza que ele tem que dar, foge e, pior, não vai dar nada pra ele. Ainda bem que nesse caso aí, gente, não terminou com agressão, não terminou com espancamento, né? Ainda bem, foi só o prejuízo material. Vamos seguir. Olha, já se passaram 113 dias da tragédia de Brumadinho. Pablo, vamos atualizar os números, meu amigo? Pois é, Rafael Martins, chegando pra gente agora os números aqui. 240 mortos foram confirmados, né, o total. 30 pessoas seguem ainda desaparecidas. E a operação com 144 bombeiros militares ainda estão no local fazendo aí as buscas. É isso aí, viu, Pablo? Obrigado pela informação. Barão de Cocais, né, meu amigo? Tá com uma situação complicadíssima lá. Tem previsão até de rompimento agora para esse final de semana, né, Pablo? Apavorando todo mundo, né, Rafael? Todo mundo, não só as pessoas da região, mas todos nós aí ficamos aí preocupados com mais um possível rompimento aí, né? Não vai acontecer, se Deus quiser. Daqui a pouquinho a gente volta, tá, Pablo? Okay. Deus abençoe todos vocês aí de Barão de Cocais. Estamos juntos. Viu, pessoal de Barão de Cocais? Olha, nós vamos para um rápido intervalo e na volta mais alterosa alerta para você. Não saia daí. Você sempre volta com o seu Alterosa Alerta, abraçando de uma forma toda especial, com muito carinho, o nosso querido amigo, o senhor Raimundo, de 108 anos. Está fazendo 108 anos hoje, seu Mundinho. Ele mora na cidade de Ferros. Um abraço pro senhor, viu, seu Mundinho? 108 anos muito bem vividos e eu espero chegar lá, se Deus quiser, e se o Pablo Thiago
não continuar me amolando tanto assim, viu, Pablo? Aí eu consigo viver muito, meu filho. Tô legal demais com você, Rafael. Que isso? É, né? Dei até presente outro dia, hein? Deu mesmo, não foi mesmo? Minha presença. É um presente, né? Então aproveita que a sua presença é um presente para despedir de Minas Gerais, abraçar todo mundo, voltar segunda-feira. Quero aproveitar a oportunidade de mandar um abraço pro Everton Fiuza, Sargento Arimatea, o Cabo Coelho, meu grande parceiro, e todo mundo aí, rapaz, todo mundo aí. Tá bom, então. Muito obrigado pela companhia mais uma vez, viu? Obrigado, eu que agradeço mais uma vez. Excelente final de semana para você, Pablo. Até segunda-feira, se Deus quiser. Valeu. Te amo, tá? Você que acompanhou o nosso Alterosa Alerta, meu muito obrigado. Obrigado pelo carinho da companhia, muito obrigado pela audiência. Nós nos encontramos aqui na próxima segunda-feira. Aproveite o final de semana com muita consciência, com muita paz no seu coração, com muita alegria. E na segunda-feira, se Deus quiser, eu te encontro aqui no nosso Alterosa Alerta a partir do 12:30, tá bom? Fiquem todos com Deus e até lá, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente. Meu filho não sai